Por que você pegou, antes de viajar, a camisa do Vovózona pra cá? Não acredite nele. Ele não é um bosta. Deve estar de ressaca, porque bebeu horrores ontem. Isso acontece com todo... Bebemos. Essa camisa é muito grande mesmo. Partiu Penedo! Quer dizer, Maceió Penedo. Pra mim, quando alguém, qualquer seguidor ou não, pessoas não seguidoras, seja da família, disser pra você que você é feia. Eu acredito. Mas quando alguém chegar pra você... Mas alguém aí... Tem muita gente... Porque tem muito... Fernando é diferentinho assim. Você me acha diferente? Diferentinho, né? Me acha feio? Eu digo, esse cara, tira isso da cabeça. Puta que pariu, esse cara só vive com isso, dizendo isso. Que é feio pra lá, feio pra cá. Cara, mostra... Cara, não. Eu de verdade mesmo, eu acho que... Uma bagaceira. Nem vendo dizer que eu pareço o Henrique Castelo e que eu sou muito bem na rua. Não, com ele você não parece não, mas o Caio Castro... Mas eu digo... Com quem? Eu sou a cara do Léo Santana. Brincadeira, Chiquita. Agora uma coisa eu vou dizer, você tem um sex appeal. Quem? Você tem um... Deixa eu dizer uma coisa a você. Eu achei engraçado e não achei. Paramos pra almoçar. Uma coisa a você. Eu achei engraçado e não achei. Paramos pra almoçar lá no restaurante ainda em Recife. É que eu tô olhando pra cara dele e não tô enxergando. Ele fica com essa porra dele, da autoestima dele baixa da porra. Quando chegou lá, o cara que tá atendendo logo na frente disse: caralho, olha o Roninho feio. Eu olhei pra ele, eu vi tudo de uma peteca. Olha como é, meu amigo. Mas é você que dá ousadia os seguidores. Os seguidores falam qualquer tipo de coisa com você, viu? Não, mas eles sabem que é humor, porque eu me chamo de feio brincando, porque realmente eu sou um gato. Verdade. Minha Nossa Senhora, cagaram no mundo de novo. Eu digo pra você que não fui eu, foi o Roninho. Foi eu. Enquanto tá descendo, todo mundo desce. Mas olha aí você, viu o cabelo lambido que chamou meu amigo de feio? Não, vou dizer só uma coisa a você. Nunca mais na sua vida, enquanto tiver vida, chame ele de feio. E aí, quando podia? Viu? Porque ele é a cara do Caio Castro, sim, porque ele é o motorista e Ou foi pomba? E não foi das finas não, foi das grossas. Foi pomba gaiteira. Aí o Roninho chamou ele de profissional. Ele tem um banco, uma minha de dinheiro. Ele é profissional de fazer dinheiro.
Amigo, se tem um cara do cu podre, esse cara aqui, aí. Tem um cara do cu podre. Acabamos de chegar em Maceió e já partiu o pneu de uma paradinha só pra comer alguma coisa, não é isso, prof? Com certeza, meu irmão. Profissional de que mesmo? Do empréstimo. Bem badalado, bem. Veja. Uma zoada da porra. Ela ronca, né, Zoada Júnior? da gota, mano. Aí a bicha ronca, Dominicana. Ela ronca, ela fala roncando. Você tem problemas, Vivi? É problema assim. Ô, Sassá. Cara, ligou automático. Todo mundo tão sério. Não superei aquele cara da recepção. Você pisou os pés lá, ele disse, ó o feio. Naquela hora me deu uma vontade de Dá um pegar. murro nele. Dá um murro nele, velho. Não era tocando, é dar um murro. E eu pegar um pente e pentear aquele resto de cabelo lambido. Cabelo nada. Mas eu tô tão abusado que aquele cara só de olhar, só de olhar pra cara daquele cara. Eu já tá me pisei dando- o pé e saiu feio. Isso é porque você dá ousadia. Ousadia é verdade, velhinha. Ousadia É não. Tem muitas pessoas que acham você bonito. Minha Você mãe. tem. Enfim, cheguei em casa cansadíssimo, já tomei um banho, né? Mas também vou dormir tanto. Mas deixa eu dar aqui um aviso aqui a vocês. Tem parceiro meu que é cantor, que ele tá na final do WS Cover, que é meu. Então, vou pedir muito a vocês aqui que arraste pra cima aqui pra votar bastante nele, que ele é um cara merecedor, né? Talentoso, né? Se não for pedir demais a vocês, o linkzinho tá aqui, é só. Fala galera, sou Berg Gonzaga e tô na final do concurso WS Cover. Tá rolando agora a votação.